objetivo muito simples. Por um lado, a atração de pessoas ao nosso território, para lhes mostrarmos e mostrarmos um conjunto de produtos de qualidade que nós temos na nossa região, a nossa ótima gastronomia, neste caso em concreto muito à volta do agricultor e do ano passado também no forno, mas depois dos nossos vinhos e os nossos legumes, as nossas carnes em geral, portanto mostrar-lhes o que temos de melhor, sendo certo que naturalmente se as pessoas vierem e gostarem, por isso nós apelamos muito exatamente à questão da qualidade dos produtos que está garantida, mas também a uma boa qualidade dos serviços, porque se as pessoas vierem e gostarem, naturalmente o objetivo é que depois esse efeito perdure no tempo e as pessoas continuem a vir a Baião durante todo o ano, no sentido de contribuir também para uma dinâmica comercial local que é fundamental à sustentabilidade desses territórios. É um efeito que nós temos vindo a sentir que resulta e por isso mesmo esta iniciativa está aqui para continuar.